somos povo de Deus caminhando para a luz da Trindade sem véu. Se a Trindade aqui vimos rezando, somos todos romeiros do céu. Queridos romeiros, irmãos e irmãs, devotos do Divino Pai Eterno, sejam bem-vindos ao sétimo dia da nossa novena. De um modo muito especial, eu convido você a continuar e a rezar comigo esta novena. Este momento é seu. Este momento é muito valioso, é muito precioso. Não deixe nunca de rezar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A novena de hoje nos traz um tema muito importante e muito desafiador: libertação dos vícios e condutas más. Como cristãos e cristãs que somos, nós reconhecemos em nossa vida o amor e a bondade do Pai Eterno. E essa é a chave central que, a partir de nossas escolhas, poderá mudar todo o itinerário de nossa existência. Poderá mudar todo o rumo da nossa história. Quando olhamos para a nossa vida, nós sempre precisamos nos perguntar: que vícios eu tenho? Que tipo de libertação eu preciso? Quais condutas, que ações tenho praticado em minha vida que me distanciam ou me afastam dos meus irmãos e irmãs? Esse tipo de reflexão deve e precisa nortear os passos que vamos dando diariamente ao longo da nossa história. Eu costumo atender diariamente pessoas que chegam até mim aqui no santuário pedindo socorro, pedindo ajuda. E é muito importante que, antes de qualquer coisa, nós reconheçamos que vícios são estes, que más condutas são estas que nos atrapalham e nos fazem tanto mal. Eu convido você a olhar para essas oportunidades. A Igreja Católica é muito sábia ao abrir suas portas para celebrações diárias e para a busca dos sacramentos como forma de vivenciar boas práticas religiosas. Busque ajuda. Reconheça que, neste momento, você pode e deve contar com o abraço caloroso do Divino Pai Eterno por você. Não importa sua dificuldade. Não importa a intensidade dela. Estamos aqui para te atender, aconselhar, orientar sobre qual rumo tomar. Assim como o Pai Eterno, nós também acreditamos em você. Acreditamos em suas escolhas. E acreditamos que você é e sempre será capaz de mudar o rumo de sua história. Depende de você. A história somos nós que construímos. A história é você que faz. Tenha fé, meu irmão. Tenha fé, minha irmã. Tenha força, sabedoria para fazer escolhas que vão te fortalecer cada vez mais em sua caminhada. Por isso, eu convido, vamos rezar a oração da unidade, do amor e da fé. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Querido e amado Jesus, estou aqui diante de vós nessa santa e abençoada novena, entregando todas as súplicas deste meu irmão, desta minha irmã. Rogo para que sejam libertos de todo o mal, das ciladas do inimigo. Que façam isso colocando em primeiro lugar a palavra de Deus. Sabemos, Jesus, que nossa fraqueza nos faz
entrar nos vícios e acabar cedendo às tentações, fazendo com que nossas práticas não estejam de acordo com a vossa vontade. Sabemos também que são estas algumas das armadilhas que queremos nos livrar delas. Queremos ser pessoas santificadas e libertas. Por isso, Jesus querido, quero neste instante, diante de vossa presença eucarística, humildemente vos pedir vossa intercessão para que o Pai Eterno esteja como este devoto, essa devota, protegendo cada uma destas fraquezas que ameaçam suas vidas e a salvação de suas almas. Ajudai-nos, Jesus amado, a sermos mais vigilantes, permanecendo mais tempo em oração para que não caiamos em tentação e não nos entreguemos aos desejos deste mundo. Que possamos rezar sempre mais, pedindo discernimento, força e vontade para lutar diariamente contra os vícios diversos e as condutas más. Confiamos em vossa misericórdia e pedimos que este filho, esta filha, que está suplicante diante de vós, receba tudo aquilo que necessita para bem celebrar sua vida, para celebrar o amor e a conversão. Pedimos também por aqueles que estão distante, que não estão em oração conosco, mas precisam de vossa presença e salvação. Receba agora, meu irmão, a libertação que busca para si ou para quem está intercedendo. Que assim seja. Amém. Naquele tempo, os discípulos tinham se esquecido de levar pães. Tinham consigo na barca apenas um pão. Então Jesus os advertiu: prestai atenção e tomai cuidado com o fermento dos fariseus e com o fermento de Herodes. Os discípulos diziam entre si: é porque não temos pão. Mas Jesus percebeu e perguntou-lhes: por que discutis sobre a falta de pão? Ainda não entendeis e nem compreendeis? Vós tendes o coração endurecido. Tendo olhos, vós não vedes, e tendo ouvidos, não ouvis? Não vos lembrais de quando reparti 5 pães para 5.000 pessoas? Quantos cestos vós recolhestes cheios de pedaços? Eles responderam: 12. Jesus perguntou: e quando reparti 7 pães com 4.000 pessoas, quantos cestos vós recolhestes cheios de pedaços? Eles responderam: 7. Jesus disse: e vós ainda não compreendeis? Meu amado irmão, minha amada irmã, você que me acompanha, reflete hoje comigo o relato do Evangelho de Marcos, que apresenta um diálogo entre Jesus e seus discípulos sobre a questão do fermento e os pães. Justamente para destacar a cegueira espiritual e a necessidade de entendimento profundo na qual os discípulos se encontravam. Jesus adverte os discípulos sobre o fermento dos fariseus e o fermento de Herodes. Este fermento simboliza as influências negativas, a cegueira espiritual. Hoje também não é diferente. Você está o tempo todo sendo cercado por influências que podem obscurecer sua visão espiritual, te trazendo preocupações desnecessárias, distrações que te afastam de uma vida espiritual cristã equilibrada, enraizada na graça e na misericórdia que o Pai Eterno
entrega gratuitamente a você. Veja como chama a nossa atenção a cegueira espiritual dos discípulos. Eles tinham o coração endurecido, e assim como eles, muitas vezes nos encontramos em situações em que a nossa compreensão profunda da mensagem de Deus é, sim, obscurecida por questões sem importância e, principalmente, pela nossa falta de discernimento espiritual. Em resposta a isso, Jesus destaca a falta de entendimento dos discípulos, questionando, de fato, se seus corações estavam endurecidos. O alerta aqui é para a importância do entendimento profundo da mensagem do Pai Eterno. Em nosso dia a dia, somos convidados a cultivar uma compreensão espiritual que vai além da superficialidade e que alcance, de fato, as verdades mais profundas da nossa própria experiência com o Pai Eterno. Hoje em dia, nossa cegueira espiritual pode se manifestar de várias formas, desde a falta de sensibilidade para com as necessidades dos outros, até a preocupação excessiva com questões que enfrentamos a todo tempo. Você precisa refletir sobre sua própria vida, discernir e perceber quais são as influências que podem obscurecer sua visão do reino de Deus. Assim como os discípulos, estamos sempre correndo o risco de não enxergar espiritualmente. Por isso, há necessidade de estar atento às sutilezas do fermento que ameaça infiltrar a sua fé. Meu irmão, minha irmã, o que Jesus pede a você neste dia é que você esteja sempre pronto para fazer o seu discernimento vigilante. Esteja atento às pessoas e situações que te tiram do propósito e de sua opção pelo Pai Eterno. A referência que Jesus dá aos pães serve apenas como uma metáfora da mensagem dele para você. Os discípulos, por não entender a multiplicação dos pães, indicam uma falta de compreensão mais ampla da missão de Jesus. Da mesma forma que também nós, muitas vezes, não entendemos a mensagem do Evangelho. Interpretamos erroneamente, sem nos esforçar para fazer uma leitura responsável, uma leitura coerente, em busca de um entendimento mais humano e muito mais profundo. Por fim, a resposta de Jesus te desafia a uma fé reflexiva e profunda. Ele pergunta: vocês ainda não compreendem? Pergunto novamente: vocês ainda não compreendem? Ou seja, você ainda não compreende de fato as verdades da fé que estão à sua vista, estão à sua frente? Aproveite o dia de hoje para refletir sobre sua fé, busque um entendimento que transforme não apenas suas ações, mas também o seu coração e a sua vida. Lembre-se da importância de cultivar uma compreensão espiritual profunda diante das influências que podem encobrir sua visão espiritual. Eu desejo que você possa estar atento as sutilezas do fermento que ameaça a sua fé e a sua vida, a sua experiência com Jesus. Que você busque uma compreensão mais profunda da mensagem dele e que a sua fé não seja uma fé superficial, mas reflexiva, enraizada nas verdades eternas do reino de Deus. Que assim seja. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que grande alegria, grande graça. Hoje rendemos louvores ao Divino Pai Eterno nessa santa novena diariamente. Queremos hoje, nessa novena, rezar por libertação. Tantas pessoas que precisam dessa intenção no dia de hoje, então convido você a apresentá-la neste momento, essa pessoa
que precisa de libertação para encontrar o amor de Deus e a sua misericórdia infinita. E juntos, agora, vamos suplicar os santos anjos da guarda em nossa vida, rezando. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Quem partilha o seu testemunho de fé aqui na nossa novena, no dia de hoje, é a Adriana Cosmo Rodrigues. Ela deixou o seu testemunho aqui em nosso santuário e ela é da cidade de Boa Viagem, no Ceará. Que o Pai Eterno abençoe tantas pessoas que é do Ceará. E nos conta o seguinte, o seu testemunho. Em fevereiro do corrente ano, eu comecei a sentir fortes dores. Fui ao médico e o mesmo solicitou uma ultrassonografia, no qual foi constatado uma pedra na vesícula. Eu fiquei muito preocupada, porque ultimamente eu estava ficando mais no hospital do que em casa. A cirurgia foi marcada, fiquei na fila de espera, sentindo fortes dores e sempre muito preocupada, porque eu nunca havia ficado internada. Imagina passar por uma cirurgia. Pedi ao Pai Eterno que me colocasse em um bom hospital. E no dia 11 de julho do mesmo ano, eu fui encaminhada para um hospital em Fortaleza, Ceará. Com o excelente atendimento dos médicos e enfermeiros, que foram anjos enviados por Deus. No dia 4 de agosto do mesmo ano, realizei a cirurgia e foi um sucesso. Só tenho que agradecer primeiramente ao Pai Eterno, toda a equipe médica e aos motoristas que me levavam e buscavam no hospital. Amém. Adriana, minha irmã, muito obrigado pelo seu testemunho aqui partilhado. Então, com muita fé no amor do Pai, conseguiu aí realizar os seus exames e também a sua cirurgia. Que o Pai Eterno seja também o seu companheiro diariamente em suas orações e juntos continuemos dando testemunho do amor do Pai a tantas pessoas que precisam. Meu irmão e minha irmã, se você não é um filho evangelizador, uma filha evangelizadora do Divino Pai Eterno, conto com sua colaboração agora, neste momento, para que você faça o seu cadastro de fé e amor ao Divino Pai Eterno, acessando o portal paieterno.com ou então pelo nosso contato também no 62-3506-9800 e juntos espalharmos o amor do Pai e suas bênçãos a tantas pessoas que necessitam. E agora, neste momento, renovemos a nossa consagração ao nosso Deus de amor, o Divino Pai Eterno. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre, cumprindo vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dais sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia. Nossas casas, para que sejam iluminadas pela vossa presença. Nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo vosso amor. Nossas preocupações, para que sejam acolhidas em vossa bondade. Nossas doenças, para que sejam remediadas com a vossa misericórdia. Nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho. Dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Amém. E continuando nossa oração nesta novena, vamos agora, depois de nos consagrarmos ao Divino Pai Eterno, pedir que Ele acolha as nossas intenções,
as suas orações, suas preces, aquelas que nos foram enviadas por você, que participa sempre conosco e também faz parte desta associação, desse grupo de irmãos e irmãs que evangelizam. São muitas as intenções que nós recebemos e agora colocamos diante do Pai Eterno, nosso amado Deus Trino. Diante de nós, sentimentos, quereres, vontades de tantos devotos do Brasil inteiro, centenas, milhares de pessoas que se relacionam conosco, mandam seus pedidos. Aqui estão, unimos também esses pedidos ao seu pedido e vamos rezar. Amado Pai de misericórdia, aqui hoje vos apresento essas intenções e peço a vossa bênção. Olhai, Senhor, cada pedido, cada necessidade, cada oração. Olhai por cada um, por cada uma, por cada situação apresentada aqui diante de Ti. Eu hoje peço por este filho, esta filha que reza comigo, esse dia em que refletimos sobre a libertação dos vícios e das condutas más. Olha, Pai de misericórdia, por todos nós. Nós já entendemos o quão amados somos, porque em Jesus o Seu amor nos resgatou e nos resgata sempre. Sabemos o quão é importante nossa responsabilidade em procurar a cada dia ser uma pessoa melhor. Sem vícios, sem ofensas, sem maldade e ressentimentos para com nossos irmãos e irmãs que estão e caminham próximos de nós todos os dias. Eu vos peço, ó Pai, libertai-nos da ignorância, da maldade, da inveja e de todos os vícios que nos afastam de Ti. Assim confiamos em vossa bondade e misericórdia. Acolha em seu colo todos aqueles que recorrem a Ti com esperança e fé, que eles possam permanecer motivados com coragem e atitude, exercendo com responsabilidade sua condição de filhos amados. Que assim seja. Amém. Nós vamos igualmente pedir agora a bênção para a água que você apresenta diante do Divino Pai Eterno. Esta água viva que lava, purifica, que restaura o nosso corpo diariamente. Caso você não a tenha, não importa. Apenas reze junto comigo para que esta água, a água dos nossos irmãos e irmãs que apresentam agora neste momento, vamos pedir para que esta água seja fortalecimento de vida, de luz para si e para a família. Pai de bondade, nós confiamos em vosso amor e na vossa misericórdia e assim nos entregamos a vós. Nós vos pedimos que abençoeis esta água para que seja ela um sinal, um instrumento de sua atuação em nossas vidas, para que assim, restaurados e renovados por ela, possamos dar um passo a mais em nosso caminho de libertação. Que este filho, que esta filha, que agora reza comigo, renove a cada dia seu compromisso de amor e responsabilidade no cuidado de si. Assim vos pedimos, ó Divino Pai Eterno, que a vossa bênção esteja sempre sobre esta água e renove em nós o nosso compromisso com o sacramento do batismo e ajudai-nos a sermos fiéis em nossa missão. Que assim seja. Amém. Beba agora a sua água, concluindo assim nosso compromisso de responsabilidade e sinal de acolhida à vontade do Divino Pai Eterno. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão da Mãe Santíssima, a Mãe do Belo Amor, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, desça sobre você a alegria, a força, a coragem para se esforçar cada vez mais para ser uma pessoa melhor, liberta de todo e qualquer vício, liberta de toda maldade e maledicência e ofensa contra nossos irmãos e irmãs. Abençoe-vos Deus, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.
Amados irmãos e irmãs, você que já é devoto evangelizador desta família de amor, você que crê no amor misericordioso de Deus Pai, muito obrigado por fazer parte deste grupo de oração de vida e de evangelização. E você que ainda não faz parte dessa associação de amor e de comunhão, comece hoje este caminho conosco. A sua ajuda é fundamental para o sucesso de nossa obra. Ligue para nós no telefone 62-3506-9800 ou acesse o portal paieterno.com. Comece agora este caminho de evangelização e fé. Vamos juntos participar e assim, aqui, fortalecer cada vez mais o caminho de amor e fé que aqui em Trindade, neste santuário, nós anunciamos para o Brasil. Aqui terminamos o programa de hoje, nossa novena. Nos vemos amanhã. Deus os abençoe. Deus abençoe sua família. Continue sempre conosco. Somos povo de Deus caminhando para a luz da Trindade sem véu. Muitos falam de ter carreira sucedida e cheia de fama. Outros apenas querem discernir a voz que chama. É preciso ter liberdade para viver a felicidade e fazer o que mais ama. Estou falando é do chamado que Deus faz ao coração, de modo a inquietar e descobrir nossa missão, para viver como Deus quer, e se a gente souber, iremos ver que é vocação. Temos chamados específicos para viver e para amar. Uns chamados a serem padres, outros então irão casar. Uns se consagram para servir, outros querem discernir para a missão realizar. É por isso que queremos, por meio deste, lhe convidar para acessar o portal Pai Eterno. Sobre vocação vamos falar. Tire as dúvidas sobre esse tema, tenha certeza que vale a pena, pois é Deus quem vai te ajudar. Neste mês das missões, abra seu coração para as crianças e para o futuro. Jesus nos enviou para proclamar o Evangelho e multiplicar as sementes da fé. Sua doação mensal é uma semente de amor que florescerá em vidas e futuros brilhantes. Evangelize e ensine o caminho que se deve andar. Faça sua doação. Semeie o amor e floresça na fé. E aí, jovem, preparado para uma virada radical na sua vida? O Senhor conta contigo. Já pensou em embarcar nessa aventura? Se ficar esperando o momento ideal, nunca sairá do lugar. É preciso um pouco de ousadia para dar o próximo passo. A nossa direção é somente uma: seguir os passos do Redentor. Venha ser um missionário da esperança. Seja redentorista. Você já conhece o nosso WhatsApp? Acesse um mundo de facilidades e devoção em apenas alguns cliques. Com ele você pode doar e apoiar as nossas obras de evangelização, atualizar seu cadastro de maneira simples e rápida, acessar as novenas da programação para fortalecer sua fé, deixar suas intenções de oração, receber a versão digital Carta Evangelizadora do Mês e ficar por dentro das últimas atualizações sobre a nova Casa do Pai. E o melhor de tudo, você pode falar diretamente com nossos atendentes através do WhatsApp. Basta salvar o contato da nossa assistente virtual Ângela em sua agenda e enviar um oi para 62-3506-9800. Tudo ao alcance das suas mãos, fácil e rápido.
Acesse já e faça parte da nossa jornada de amor e fé.